As Sete Leis Espirituais do Sucesso é um livro do médico indiano Deepak Chopra, que vai além meramente de falar sobre como obter o sucesso em termos de. Bens materiais, e sim fala sobre o sucesso em um nível mais elevado, que seria preencher as necessidades da alma e a nossa realização enquanto seres humanos. Cada vez mais nós vamos despertando para a realidade de que ter felicidade não é o mesmo que conquistar bens materiais e que existem coisas mais importantes quando o assunto é viver uma vida de plenitude. Eu sou Cintia Brunelli e o vídeo de hoje é sobre as sete leis espirituais do sucesso. E eu te convido a se inscrever no canal para acompanhar tudo que tem saído por aqui. O livro traz um pouco de luz. Sobre como obter realização pessoal, explicando as leis simples e poderosas que regem a harmonia do universo. E que, quando são obedecidas, trazem serenidade e bem-estar, nos transformando em pessoas melhores e, definitivamente, bem-sucedidas. Vou iniciar a explicação sobre os princípios básicos das sete leis espirituais do sucesso, descritas por Deepak Chopra. Começando pela primeira lei, que é a lei da potencialidade pura. Essa lei representa o princípio de tudo, que seria a fonte criadora ou o potencial divino que há em tudo que existe, inclusive em nós mesmos. Aqui existem todas as possibilidades da criatividade infinita, onde tudo é possível para aquele que crê. Em vez de ver para crer, é preciso crer. Para ver? A primeira lei diz respeito à nossa essência, que é quem nós realmente somos. Quando alguém te pergunta quem é você, o que é que você responde? Você responde que você é o seu cargo? Ah, eu sou dentista, eu sou mecânico, eu sou contador. Você pensa que você é a sua profissão? Ou você acha que você é as coisas que você tem? Ah, eu sou alguém que mora numa casa em Campinas e tem um HB20. Você não é o seu cargo e nem os seus bens. Caso contrário, imagine que um dia você perca a sua profissão e os seus bens. E aí, significa que você não é mais nada? Não, você continua sendo você. O seu cargo e os seus bens são coisas do mundo exterior, mas você é muito mais do que isso. A sua natureza é a potencialidade pura. O que você é está na sua essência, que seria o seu verdadeiro eu, enquanto fonte criadora ou potencial divino. Para entrar em contato com essa fonte, é preciso reservar um tempo para ficar em silêncio e apenas ser. A melhor recomendação é o silêncio. Seria reservar todos os dias alguns minutos para ficar sozinho, em silêncio, apenas apreciando o momento presente, sentindo a sua respiração, ouvindo os seus batimentos cardíacos e plenamente presente ao que você estiver fazendo. Se você está descascando uma laranja, esteja presente descascando essa laranja. Sem ficar no cabeção pensando sobre as coisas ou assistindo a vídeos e por aí vai. É ficar em silêncio pelo maior tempo que você conseguir. Você pode ficar uma hora por dia, depois duas, depois três. No começo você vai se sentir maluco, mas depois os diálogos mentais vão diminuir e aí você vai ficar mais tranquilo e menos ansioso. Se você puder entrar em contato com a natureza, isso também é uma excelente forma de se conectar com o seu eu interior. Outra forma de acessar a potencialidade pura é praticando o não julgamento. Julgar é estar constantemente avaliando as coisas. Como certas ou erradas, boas ou más. Se você está constantemente avaliando, classificando, rotulando, analisando, você cria muita turbulência no seu diálogo interior. Essa turbulência restringe o fluxo de energia entre você e o campo da potencialidade pura. Em vez de ficar racionalizando sobre tudo e emitindo julgamentos sobre as coisas que acontecem, passe a simplesmente observar o que acontece com o máximo de neutralidade sem julgar vamos passar agora para a segunda lei espiritual do sucesso que é a lei da doação a criação é um constante fluxo de dar e receber e por isso é preciso doar e servir para movimentar a abundância em nossa vida a lei da doação fala sobre a importância de doar de forma desinteressada ou seja sem esperar Nada em troca. Segundo o livro, quando esperamos alguma retribuição ou reconhecimento através das nossas doações, elas perdem o seu valor, porque elas deixam de ser uma doação. Se você faz alguma coisa por outra pessoa, esperando que ele retribua, fazendo também algo por você, ou que ele reconheça, te bajulando ou dizendo como ele é agradecido pelo seu gesto. Você não está verdadeiramente doando. E sim, está tentando fazer um tipo de troca. Você não está fazendo uma doação, e sim uma permuta. Doação é apenas quando não visa absolutamente nada em troca. Você dá alguma coisa e não espera retorno. E a doação não necessariamente precisa ser de bens materiais. Ela pode também ser através de simpatia, educação, gentileza, uma palavra amiga, um elogio sincero. O livro também fala que você deve dar aquilo que você deseja que o universo te dê. Se você quer receber gentileza e amor, então passe a ser amoroso e gentil com as pessoas ao seu redor. Não para que elas te retribuam. E sim, para que o universo te recompense. Se você quer mais prosperidade material, então ajude outras pessoas a alcançar essa prosperidade através dos seus ensinamentos ou dos seus serviços. Você vai dar aquilo que você espera receber, só que você não vai criar a expectativa de que as pessoas para quem você deu te devolvam alguma coisa. Não! Talvez o universo te dê o retorno através de outras fontes. Hora de ir para a terceira lei, que é a lei do karma, ou lei de causa e efeito. Segundo essa lei, o universo é uma espécie de espelho que reflete as nossas intenções e ações e faz isso através da lei do karma. Dessa forma, se nós odiamos, seremos odiados. E se nós amamos, seremos amados. Se nós somos miseráveis, viveremos a miséria. E se nós somos abundantes, teremos abundância. Agora, há pouco na lei da doação, eu falei que as doações devem ser desinteressadas no sentido de que você não deve criar a expectativa de que a pessoa que recebe a doação irá fazer algo por você. Mas o fato é que ao doar qualquer coisa, a energia de entrega sempre retorna para você e isso é o famoso karma. Muita gente pensa que um karma é uma coisa ruim, mas não! O karma é simplesmente um retorno. Eu falo bastante sobre a lei de causa e efeito dentro do treinamento mestres do universo. E um fato é que tudo que nós vivemos é uma consequência das nossas escolhas e tudo o que nós viveremos no futuro será reflexo das sementes que plantarmos hoje é claro que nós não temos controle de tudo que pode acontecer no mundo mas salvo eventos de força maior nós podemos sim ter controle de como os acontecimentos impactam a nossa vida por isso procure sempre pensar nas consequências daquilo que você faz para você e para as pessoas ao redor. Busque estar sempre tranquilo sobre as suas decisões e atitudes. O karma não existe só nas experiências negativas, o karma também pode ser positivo. Indo agora para a quarta lei, que é a lei do menor esforço, nós aprendemos que tudo que está Alinhado com a natureza e com o universo, é aquilo que flui sem esforço. Mas calma, não estamos falando sobre preguiça, não é disso que se trata o menor esforço. Na verdade, é um princípio de não resistência. Se você observar a natureza, você vai ver que ela despende o mínimo de esforço no seu funcionamento. A grama não se esforça para crescer, ela apenas cresce. O peixe não tenta nadar, ele apenas nada. É da natureza do sol brilhar, essa é a sua natureza intrínseca. Você precisa buscar, ir no sentido daquilo que é da sua natureza. Sempre que você fizer algo que vá contra a sua natureza, você vai encontrar muito mais atrito. É preciso se perguntar qual é o caminho de menor resistência. O mínimo esforço também consiste em não gastar energia com coisas que não temos controle. Trata-se de aplicar a aceitação sobre aquilo que não pode ser mudado. É parar de querer controlar as pessoas e as situações e aceitar que certas coisas são como são. Segundo Dipak Chopra, a ansiedade em relação aos eventos da rotina surge porque nós queremos encontrar todas as soluções para todos os problemas, sendo que nós não temos controle sobre tudo. A aplicação da lei do menor esforço deve ser relacionada a assumir a responsabilidade necessária para resolver os seus problemas, mas também aceitar aqueles que não dependem de você. Isso vale também para as nossas reclamações cotidianas, como a chuva e a fila do mercado. Se você não tem como mudar uma situação, é melhor simplesmente aceitar. E liberar sua mente. Deixar para se si estressar sobre problemas que você pode fazer algo a respeito. Agora vamos passar para a quinta lei, que é a lei da intenção e do desejo. Essa lei diz que tudo começa com uma intenção e a partir dela podemos criar e materializar nossos objetivos. Segundo o livro, tudo é possível no campo das possibilidades, mas devemos manifestar e trabalhar por aquilo que desejamos. O segredo do sucesso aqui é a união entre atenção e intenção. Você deve concentrar sua atenção em alguma coisa, tendo a intenção correta, em alinhamento com as sete leis espirituais do sucesso. Assim você vai fazer com que suas metas e suas ações caminhem juntas para realizar todos os seus sonhos. O que for a profundeza do teu ser, assim será o teu desejo. O que for o teu desejo, assim será a tua vontade. O que for a tua vontade, assim serão teus atos. O que forem teus atos, assim será o teu destino. Partindo para a sexta lei, vamos para a lei do desapego. Tudo na criação é essencialmente. Livre. Por isso, para que essa lei flua em nossa vida, é preciso respeitar a liberdade e a natureza de cada ser. Quando você quer alcançar um objetivo, você deve traçar um plano de ações e começar a trabalhar por esse objetivo. Mas, para que dê certo, é necessário também se desapegar do resultado. Parece contraditório, mas não é. Só o desprendimento garante o sucesso. E aqui não falamos apenas em sucesso material, mas sim também em uma dimensão espiritual. O desapego não significa que você vai deixar o seu objetivo de lado, e sim que você vai focar no aqui e agora, em vez de viver em função de realizar o seu desejo. Muitas vezes nós voltamos a nossa atenção ao futuro e esquecemos de curtir a jornada. Nós focamos os nossos planos e naquilo que queremos que aconteça, porque nós queremos um certo resultado. Mas não curtimos o presente. Além disso, por mais meticulosos que nós sejamos sobre a realização dos nossos planos, o fato é que o futuro contém diversas incertezas e não é possível prever todas as coisas. Até o ano de 2019, a grande maioria de nós tinha planos para o ano de 2020 que precisaram ser radicalmente mudados com a chegada da pandemia. Nós não temos controle sobre tudo, então é preciso se desprender de querer que tudo aconteça conforme você planejou para poder estar aberto às possibilidades que o universo pode trazer. Por isso, por maior que seja o seu desejo de que algo se concretize, não tire a sua atenção do agora. Foque em tudo que você pode realizar hoje para que o seu futuro seja como você planejou. Mas sem se esquecer de aproveitar também o presente. Hora de ir para a sétima e última lei, que é a lei do Dharma, ou lei do propósito. Dharma é um termo sânscrito que significa finalidade na vida. Toda pessoa é única e possui uma finalidade para estar nessa vida, ocupando esse lugar no espaço e no tempo. A lei do Dharma diz que nós nos manifestamos sob a forma física para cumprir uma finalidade que vai muito além da matéria. Todos temos talentos que devem ser expressados. Nós nos alinhamos com o fluxo da vida através do cumprimento de nosso propósito de alma. Encontrar seu propósito significa descobrir a sua verdadeira missão. Aquilo que você ama fazer e que ao mesmo tempo pode gerar benefícios para você e para aqueles ao seu redor. Aqui eu sei que muita gente se sente angustiada porque não conhece o seu propósito. Sobre isso, eu vou indicar um outro vídeo meu que está aqui no YouTube, que é o vídeo em que eu falo sobre o livro Em Busca de Sentido, do Viktor Frankl. Esse livro fala sobre a busca por um propósito e eu já fiz vídeo sobre esse assunto. Vale a pena pesquisar aqui no YouTube e assistir. Quando você direciona a sua existência para o cumprimento de um propósito, tudo se torna mais leve, porque aí as coisas não são só sobre você e sobre as suas ambições particulares, e sim sobre algo maior. Para mim, Cíntia, estar aqui gravando vídeos faz parte do meu propósito. Eu geralmente gravo os vídeos aqui do canal, inclusive esse que você está assistindo agora, aos domingos de manhã. E o motivo porque eu estou aqui, com um sorriso no rosto, em pleno domingo de manhã, é justamente porque eu vejo um sentido nisso que é feito. Então abrace o seu propósito e você também vai perceber que a vida se torna muito mais cheia de sentido. Se você chegou até aqui, escreva nos comentários qual dessas sete leis você achou mais interessante aprender. Qual te deixou mais pensativo? Vou deixar aqui o link do vídeo que eu fiz sobre o livro Em Busca de Sentido. Que você vai adorar assistir. É um dos meus vídeos preferidos. Você vai poder clicar e conferir. Até!